Nós vamos fazer anti-inflamatório. Só que em vez de fazer injetável, nós vamos fazer oral. Boa tarde. Boa tarde. Tá bom? Beleza? Doutor, é o seguinte. Ela, de uma semana pra cá, ela começou a ficar com os machinhos e a canela tudo inchada. Tá. É, nós, a princípio, nós achamos que era porque tava mexendo com ela, né? Uma vez, segunda, quarta, sexta. Começou a trabalhar. É, tá. Trabalhar bastante. Ok. Só que não desinchou. Aí entrou com o Maxican na veia. Quantos ml? 10 ml. Tá. Aí aplicou na quinta, na sexta e no sábado. Aí ontem eu não vim pra cá, hoje eu cheguei aqui, normalmente quando eu chego, ela já vem na porta da baia relinchando, fazendo a maior festa. Ok. Né? Aí eu cheguei ali, ela ficou no fundo da baia, moada, quieta, cheguei lá, não tinha comido. Mas eu nem tinha reparado esse inchado do pescoço dela. Certo. Aí eu peguei e trouxe ela pra cá. Pus ela aqui, na hora que eu joguei a criança dela pra lá que eu vi. Aí eu pus a mão nela, ela tava bem quente. Quente, dolorido? É, dolorido. Ah. E apática, a moadona, agora que ela foi comer, que eu joguei o trato da manhã fora, pus um novo, que ela começou a comer um pouco. Não aplicou nada? Não, só passei o Calminex H ali. Tá. E hoje ela já comeu? Comeu agora, tarde. Começou a comer agora. Ração? Ração. Normal, o que ela come normalmente? Ração e feno? À tarde, ração e feno. De manhã, ração em si. Está acostumada com esse prato? Tá. Certo? Ela é mansa? Mansa. Febre, né? Hã? Tá com febre, 39,6. Talvez seja por isso que ela esteja moada. Qualquer droga anti-inflamatória desse nível aí, Maxican, Equipalazone, que é terrível, Banamine, essas anti-inflamatórias fora da veia, às vezes é preferível dar no músculo determinados anti-inflamatórios do que dar na veia, porque sair no subcutâneo causa esse tipo de estrago mesmo. Muito provavelmente. Olha só a dor dela aqui. Isso aqui é uma infecção, porque o anti-inflamatório fora da veia pode causar uma necrose do tecido e isso aqui pode infeccionar, literalmente apodrecer, pode virar um abscesso e tudo mais. Então, primeira coisa, baixar a febre dela, vai continuar dando uma ducha, passando um gelo, passando uma pomada anti-inflamatória. Nós vamos dar um anti-inflamatório para ela de outra forma, ou oral, ou no músculo, alguma coisa assim, para não judiar mais da veia dela, tá? E muito provavelmente eu já vou fazer um antibiótico preventivo para ela, por quê? Porque isso aqui é possível que vire uma infecção, você entendeu? Então nós vamos estar combatendo uma infecção antes mesmo dela vir a furo, porque isso aqui pode até vir a furo, na forma de abscesso. Você entendeu? Então ela está prostrada, com certeza por causa disso. Agora, você falou que ela estava com os machinhos inchados. É. Ela diminuiu o apetite? Aconteceu alguma coisa em função? Não.
Ou ela só... Não mancou, não, nada. Não deixou de comer nada. E ela estava parada, você começou a trabalhar recentemente para justificar uma já faz um mês que estava andando com ela, pelo menos 3 a 4 vezes por semana, toda semana. Uhum. Esse olho dela também tá lacrimejando muito. Esse que você mexeu esse aqui? Aí. É. E só esse. É, chega a escorrer assim. É, tá um pouco irritado. Parece até que ela tá com uma conjuntivite do lado de cá. Só que hoje ela tá muito prostrada por causa da febre. Tá? Ela tá com muita febre. Eu vou fazer um. Eu vou fazer já um anti-inflamatório na veia mesmo, já que tira a febre, vai melhorar essa condição dela. E nós já vamos fazer um antibiótico também. O intestino está funcionando? Bom, agora você me apertou, hein? Eu sei que fazer xixi as coisas ela tá fazendo normal, tá fazendo. Porque eu vi ela fazendo. Você vai fazer um cuidado local aqui, uma duchinha, um gelo, um Calminex, alguma coisa. Pode assim? Ser um Calminex mesmo. Pode, não é o melhor, mas se você já tem aí... Não, eu não tenho, até acabou ali. Bom, eu gosto do DM Gel, mas ele é uma pomada muito eficiente, mas ela é bem mais cara. Tudo bem, se você falar... Não tem problema, a gente vai prescrever o DM Gel e nós vamos fazer aqui um tratamento tópico, anti-inflamatório com antibiótico. Para a gente não ter que picar mais ela, ela fazer um tratamento oral pelo menos uns 5 dias, tá? E aí também um antibiótico. Tudo, eu vou tentar fazer tudo oral para que você não tenha que picar ela de novo. Maxican suspende, então. Maxican suspende. Suspende e nós vamos fazer tudo oral. Para diminuir esse estresse todo de músculo, de veia, de... Entendeu? Tá bom? Mas de cara agora eu vou fazer um anti-inflamatório na veia para dar uma amenizada nisso aí. Vamos fazer anti-inflamatório. Só que em vez de fazer injetável, nós vamos fazer oral. Esse aí é o equipalazone. Você entendeu? Sabe o equipalazone que você aplica na veia? É o anti-inflamatório, só que você vai dar pela boca. Ok, calma. Agora é o seguinte, o antibiótico é obrigatório? Não, não é obrigatório. Mas se estourar uma infecção ali, a gente está perdendo tempo se a gente não entrar com ele.
entendeu? Então o que, que eu vou prescrever para você agora? Os envelopes eu já te dei. Vão ser 5 dias de tratamento. Posso até te dar mais uns 4 envelopes, dá para 7 dias, tá? E o antibiótico, eu vou prescrever um para você em pó também. Coloca na ração e ela vai comer em pó. E aí a gente coloca na ração. Tudo na ração. Para você não ter que picar, não correr mais risco aqui. Porque o problema maior aqui foi a injeção, que infelizmente saiu da veia. Pode acontecer? Pode. Mas para isso não acontecer mais, a égua não estressar mais, a gente não tiver problema com isso, vamos dar tudo oral, que é mais fácil. Tá? E você vai continuar um tratamento tópico e nós vamos acompanhando o caso. À medida que a coisa for acontecendo, você vai me falando. Certo. Tá bom? Por hora é isso e eu aguardo nos próximos dias aí uma melhora. Óbvio que ela está prostrada, está nítido pelo semblante dela, porque ela está com quase 40 de temperatura. Tá bom? Mas é isso aí. Aproveitando esse caso que nós acabamos de atender, acontece muito a inflamação por conta de injeção. Mas para prestação de contas e utilidade pública, é muito comum esse tipo de problema. Então nós temos que tomar muito cuidado com a droga que você vai utilizar, se ela tem aplicação para ser muscular, se ela tem aplicação para ser venosa. Quando você tem habilidade para fazer, faça com segurança. Quando você não tem, procure uma droga que seja mais inerte, porque é muito comum a gente ter problema com esse tipo de coisa. O anti-inflamatório, principalmente, são os vilões das inflamações, tanto muscular, quanto subcutânea, quanto veia. Então, tomar muito cuidado, utilizar seringa e agulha descartável, utilizar a droga certa e ter certeza que a pessoa que está aplicando tem habilidade para fazer isso.